bro. Need help. Hey, Dale, that's all right. Yeah, I'll pour this out on that. Move here. Enemies have control of the objective. Capture it. You make this too easy. Come on. Meu amigo, que play linda, velho. Vamos gravar. John C. Tempo do objetivo. Tá preso aqui. Fez, tá preso. Boa. Vai por aí mesmo, hoje. Objective lost. Let's get back. They're out of line. Aqui eu ainda arrumo. Tá bom, vou deixar sempre. Vai, deixa um pouquinho. Aqui, ó. Aqui, ó. Enemy spotted. We're out of life. É de conta. Acabamos de ficar na base. We've destroyed the enemy force. Que arma que eu pegar do chão sem jogar com ela, velho? Aí, tem. Enemies have the objective. Get it back. O que tem o HP deles, hein? Objective acquired. Defend it. Lethal out. Oh, rapazinho aí tá te dando um pouco legal aí, ó. Caiu uma dona. Tem um cara aqui, Bota bem. Dá pra costa aí. Dá pra costa. Tá entrando aí, Rony. Tá miado lá no fundo. Go here. 45 seconds left. Keep it up. Cuidado com as costas, velho. Cuidado. Go here. Cadê o base? Cadê o base? Cadê o base aqui? Vou matar o outro. 30 seconds to go. Keep it steady. Correu. Vai. Vou atacar. É, tá. Ó, as vidas da gente. Eu vou gravar essa partida aqui. Xadrez tem que bater tempo embaixo. Tá aqui. Vamos lá, eu vou matar a galera. Defend it.